Parece que adquire mais poder a cada dia. Espada! Espada! Eu vou lhes mostrar uma espada! Eis uma espada! Último guerreiro preso ao código bucido de honra. Quer dizer que vai lutar do nosso lado, sim? Oh, mas que lugar é este? Quem são estes estrangeiros? Oh, ei, cuidado! Eu, Mua, o eterno Shogun do terceiro mundo, trouxe você aqui a meu serviço. Sua recompensa será um império só seu. Minha espada e minha habilidade não podem ser alugadas, Mura. Luto apenas pela honra contra todo o mal. É exatamente por isso que você está aqui. Por invasores do mal, e eles atacam meus criados, amantes da paz. São liderados por um guerreiro cuja habilidade com a espada é insuperável. Só existe um homem cuja habilidade com a espada é insuperável. E ele está diante de você. Este outro guerreiro é chamado Lion, chefe dos Thundercats. Então, estou vendo que foi realmente o destino que me chamou. Esta grande espada chama-se Kaen Kaen.